estar hoje aqui. Quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem. Alô? E aí, Bruninho? Fala bem, o mais aguardado, o mais esperado. Pra toda a rapaziada, como de costume, arrasta o sofá e coloca no último volume. Bruninho Music, solta o beat. Celebrar comigo, vem adorar dançando com alegria. É Jesus que contagia.